tive a oportunidade, eu não tenho nada. E eu fui, mas eu vou do mesmo jeito. E quando eu entrei no banheiro para tomar meu banho, o Senhor colocou louvor no meu coração. Eu não terminei, mas eu vou cantar isso também, tá? E eu sei que é bastante conhecido dos irmãos, eu sei que o Senhor vai falar com você. Porque o Senhor falou. E o Senhor vai falar desde o começo, desde o começo. E nós temos que aprendemos a descansar. Você sabe por que você tem que aprender a descansar no Senhor? Porque Ele pode todas as coisas. Eu não sei o que você precisa. Eu não sei qual é a sua dificuldade. Eu não sei. Mas eu sei que o meu Deus e o seu Deus, Ele pode todas as coisas. E é por isso que você e eu estamos aqui nesta noite. E nós temos que aprendermos a descansar. A descansar no Senhor. Amém? Ele começa assim: não tenha sobre ti um só cuidado, qualquer que seja, pois somente seria muito para ti. Não tenha sobre ti um só cuidado, qualquer que seja, pois somente